Eu sou Daniel, um brasileiro nascido no Munduruku. Tenho a alegria de pertencer a um povo originário lá do estado do Pará. E eu já vivo aqui nessa grande aldeia chamada São Paulo, né, há muitos anos. E é daqui que eu, na verdade, faço repercutir todo o trabalho que venho desenvolvendo, sobretudo na área da literatura. A história do Brasil tem sido contada sempre por um ponto de vista único, né, que é o ponto de vista do colonizador. Quando a gente percebe isso e vê que a opção do colonizador é sempre contar a história a partir de um viés, a gente se sente excluído dessa história. Ou pelo menos se sente muito infeliz porque a história trata as populações indígenas quase sempre como selvagens ou como atrasados, né? E isso acabava afetando também a nossa autoestima enquanto indígenas. Daí que a minha intenção, quando eu descobri que eu tinha um talento, talvez, para contar histórias, foi poder me dirigir diretamente para as crianças brasileiras, sobretudo, para que elas pudessem ouvir um outro lado da história, histórias contadas pelos próprios indígenas. E isso me deu uma satisfação muito grande, porque com isso a gente começou também a mexer com o imaginário delas, né? E isso fez com que, de uma certa maneira, elas também se vissem espelhadas nessas histórias que eu contava, que eu escrevia através dos livros, e com isso nos causava pelo menos a boa sensação de que a gente estava ajudando o Brasil a pensar sobre si mesmo. Então, quando eu vejo as crianças sendo protagonistas dessas leituras, quando eu vejo as crianças tendo contato com essa outra narrativa, essa outra história, né, dessa vez de fato contada por elementos indígenas, né, por pessoas indígenas, me dá a sensação de que nós entramos numa outra rota. Né, num outro caminho, um caminho que vai ajudar o Brasil a se ver, a se perceber cada vez mais parte, né, de uma história que começa muito antes de 1500 e que precisa ser o tempo inteiro lembrada para a gente não esquecer quem nós somos, de onde viemos e o que que a gente faz nesse mundo. Eu comecei a escrever por um desejo muito grande de poder me comunicar com as crianças brasileiras. Eu não escrevo para crianças indígenas, porque boa parte do que eu conto, elas na verdade já escutam no seu cotidiano, em contexto de aldeia. Eu escrevo para as crianças da cidade, essas que aos pouquinhos foram perdendo essa sua raiz ancestral. O meu desejo é sempre resgatar nelas esse fio, né, da história que mora dentro delas e que foi esquecido. Para isso, a gente precisava entrar no mercado, né? A gente precisava ter uma forma de fazer com que os livros, as histórias, elas tivessem uma ampliação maior e pudessem chegar de fato nas escolas, que é o lugar da leitura, né? Assim, o lugar principal privilegiado da leitura, né, no caso das crianças. Então eu batalhei bastante para apresentar os meus escritos. Confesso que eu não sabia que sabia, eu não sabia que sabia escrever, eu não sabia que tinha um talento para escrita. Foi mesmo por um, digamos, acertos e erros, né, um desejo muito grande de poder adentrar no mercado que eu fui apresentando os meus originais para as editoras. E eu lembro muito quando eu comecei de fato a apresentar um primeiro original para que as editoras pudessem ler isso na década de 1990. Portanto, a internet ela não existia ainda do jeito que nós conhecemos hoje, né? A gente tinha que levar isso, entregar na mão, né, ou pelos correios ou na mão dos editores e tudo mais, e tinha um tempo assim eterno para eles devolverem alguma resposta. Eu lembro muito bem que eu mandei pelo menos para cinco editoras pelos correios e 6 meses depois, 4 meses depois, eu recebia deles uma negativa, dizendo assim que eu não escrevia bem, que aquele texto não interessava, não estava de acordo com a linha editorial e tudo mais. E apenas uma delas disse assim que eu escrevia mal, mas a história era boa e que ela estava disposta a conversar a respeito de, né, de como melhorar
aquela escrita. E foi justamente essa editora que me lançou, né, como autor, num livro que fez muito sucesso, porque foi o meu primeiro livro, 1996, era o livro Histórias de Índio, um livro que fez muito sucesso nas escolas brasileiras, públicas e particulares, porque era a primeira vez que era um livro feito, pensado por um indígena, escrito por um indígena e, sobretudo, escrito para conversar com as crianças não indígenas. Então teve um impacto muito, muito grande. Esse livro abriu muitas portas para os meus escritos posteriores. E vencer, digamos assim, essa porta, né, conseguir atravessar esse portal, né, e adentrar no mundo da literatura, foi um grande alívio, né? Porque a partir daquele momento eu entendi que era possível sim a gente conquistar, né, um mercado editorial que se caracteriza por vender. O mercado quer vender os produtos. E para isso o produto tem que ser de fato muito positivo, muito bom, ter uma grande aceitação. E eu fui descobrindo aos pouquinhos que o que eu escrevia tinha um impacto, causava um impacto no leitor. E isso fazia com que o mercado também abrisse os olhos para essa literatura nascente, mas sobretudo, e é bom que se diga isso, também pela ação do Estado brasileiro, né, que foi responsável, de uma certa maneira, por popularizar ainda mais a literatura indígena, justamente por conta dos editais, por conta dessas políticas públicas, né, de incentivo à leitura. Quer dizer, era um Brasil que começou a se desenhar a partir dos anos 90 e que também teve uma interferência importante do poder público. E a partir, sobretudo, dos anos 2000, em que a literatura indígena foi se expandindo, foi crescendo, foram outros autores indígenas foram aparecendo, né? O mercado editorial, é claro, por conta dos editais, por conta, né, da venda, mais uma vez, o mercado está ali para vender, né? Então, quando ele percebeu que o mercado, que havia, de fato, um mercado para essa literatura, eles começaram a incentivar a publicação de livros de autoria indígena, e hoje eu tenho a satisfação de achar, pelo menos, que nós temos uma verdadeira escola, né, escola literária indígena já, porque já são tantos livros publicados e a exposição que está circulando, justamente, né, a exposição Aretá, ela está trazendo um pouco essa produção pro contexto das pessoas, para que as pessoas, hoje em dia, elas saibam que não é possível mais dizer que não existe literatura indígena, que não é possível mais dizer que não existem livros escritos por indígenas, porque reunir, né, um grande número de obras e um grande número de autores foi um trabalho extremamente importante, e isso faz com que a gente realmente possa imaginar que agora nossas crianças vão ter o direito ao acesso a um livro escrito por autoria indígena. Toda essa revolução, de uma certa forma, está acontecendo, ela não é um milagre, né? Ela vem num processo mesmo de descoberta, né, de um Brasil que não conhecia os povos indígenas ainda. E isso vem dentro dessa nova modalidade de um Brasil democrático, de um Brasil que quer mostrar sua diversidade e que, a partir dos anos 1980, finalzinho dos anos 80, sobretudo, mas principalmente a partir dos anos 90, em que os indígenas conquistam, através de uma luta política ferrenha, né, conquistam o direito de serem indígenas, a gente passa a ter uma atuação dentro da sociedade brasileira um tanto mais qualificada. Embora ainda haja muito preconceito, uma visão estereotipada, muitos equívocos, exista um vício ainda na sociedade brasileira de olhar para os indígenas como uma espécie de estorvo, né, para o crescimento brasileiro, na verdade os indígenas foram mostrando a sua competência, a sua capacidade de dominar as várias linguagens da arte, sobretudo, mas também
as várias linguagens acadêmicas, para falar sobre si mesmo e para mostrar o seu potencial, potencial artístico, potencial acadêmico, enfim, né, o seu potencial linguístico, foram conseguindo apresentar para o povo brasileiro que nós sim podemos ser quem quisermos ser, né? Nós podemos sim atuar na televisão, a gente pode fazer filmes, escrever livros, a gente pode produzir cultura material, a gente pode, enfim, pode usar e conviver numa sociedade tão diversa como a nossa, de uma maneira muito qualificada, muito rica, muito, muito proativa. Então, isso tudo é uma conquista, isso é um avanço que vem acontecendo, embora, repito, haja toda uma série de equívocos ainda, nós estamos num processo de libertação, né? De libertar o povo brasileiro desse pensamento mais equivocado, porque as novas gerações que estão sendo educadas, elas já têm material para poder conhecer as populações indígenas. Então, falar de nós mesmos, né, falar de nós mesmos, sobre nós mesmos, é uma conquista, e eu acho que já está dando para sentir essas mudanças, essa pequena revolução, porque a sociedade brasileira, digamos, mais esclarecida, ela já sabe que não dá mais para tratar da temática indígena sem a presença dos indígenas. E, sobretudo, não dá mais para deixar o indígena de fora de uma programação, né? De qualquer que seja, de bienais, de livro, de bienais de artes, né? Não dá mais para deixar o indígena fora da televisão, das novelas, dos programas, né? Fora da universidade, porque já temos gente suficiente para poder apresentar esse nosso modo de ser e de atuar na sociedade de uma maneira bem qualificada. E, sobretudo, sem deixar de sermos quem somos, né? A gente pode dominar todas as linguagens e isso necessariamente não nos deixa de fora da nossa própria ancestralidade. Isso tem sido bonito e eu acho que é uma conquista não apenas dos indígenas, é uma conquista do povo brasileiro. O hoje começa enquanto dormimos. Os sonhos são nossa porta de entrada para um mundo alheio àquele que pensamos dominar. Dormir, sonhar, acordar, são movimentos únicos que nos integram com o universo ao nosso redor. Viver integrado na teia universal é a garantia da sanidade que une diferentes seres no mesmo processo de conhecimento. Nosso mundo é repleto de mistérios que só podemos desvendar quando fechamos os olhos na direção do infinito que nos habita. O caminho da partida e da chegada são os mesmos, eterno retorno. Luta em glória para transformar o outro enquanto pensamos na perfeição que nos habita. Doce ilusão. A nossa perfeição não cabe no outro. Ela é uma roupa feita sob medida. Só cabe em nós mesmos. O hoje começa e termina em mim. O hoje é minha eternidade frágil. Lapso de um raio que ilumina por um tempo infinitamente curto. Só hoje eu sou. Só hoje estará tudo bem. Só hoje serei mais risonho, alegre e forte. Só hoje trarei meus sonhos à baila e dançarei com eles a harmonia do universo. Só hoje murmurarei melodias inaudíveis para sintonizar a música da natureza. Que hoje o seu silêncio reverbere em partilha. Que sua música expresse seu corpo. Que seus sentidos busquem a perfeição do outro para que as perfeições se contemplem. E que tudo esteja sempre bem.